dá para ninguém ficar parado. Até quem não sabe dançar, dança, né? Com certeza, é? Com certeza. Agora aqui, me conta aqui. Fiquei sabendo dessa história do chapéu aí. Como é que é essa história? Parece que a turma resolveu todo mundo usar chapéu. É para quê? É, ficou, acabou sendo a marca, né, a registrada. Marca. Né? Mas parece que aliás, tem uma outra coisa também, né? Aliás, teria que ser o nome, é a Turma do Chapéu. A Turma do Chapéu? É. Eu não estou querendo entregar não, mas depois eu sei que tem gente ali que vai entregar. Parceiro, hein? Bem parceiro mesmo, hein? É, de fato, eles são parceiros mesmo, sabe? Porque a gente vem tentando já há muito tempo... É, organizar isso também, né? Eu, meu irmão, nós somos lá do. Viemos do estado do Rio, né? Já estamos aqui em Arca há 36 anos, hoje já somos arcoenses. É, mas percebe, né? Ainda tem um arrastado aí, né? E graças a Deus o Serginho teve essa ideia junto com o Rogério e nos convidou. E a gente está aí fazendo parte aí do samba de bamba. Que bom, parabéns, viu? Que Deus abençoe. São gêmeos não, né? Não. É. Quem que veio primeiro aí? Eu vim primeiro, por isso que eu sou mais bonito que ele. Acho que foi você que entregou a idade da turma aí, né? Ué, somando a idade, tudo ia dar uns 300 anos por aí, daí pra fora. Por aí. Você tá sendo generoso, né? Um, dois, três, deixa eu ver, oito. Tá sendo modesto. Você tá pior do que o rapaz aí. Isso é pra não escolher uma barra muito, sabe, claro? Porque se entregar demais assim fica chato, né? Ah, mas de qualquer forma, parabéns pelo trabalho de vocês. Quem que é o mais falastrão aqui? É o Serginho mesmo? O Serginho, porque eu sou muito calado, viu? E até a princípio, assim, eu fiquei um pouquinho relutante em participar com o pessoal. Ah, inclusive hoje você não ia gravar, então? Não, eu vim, claro. Aí eu comecei, depois que eu vim um dia participar com eles aqui no Bar do Flávio, que era o nosso ponto-chave, nosso ponto de encontro, aí eu gostei muito, porque o pessoal estava, assim, muito afim e querendo levar a sério mesmo. Aí eu falei, então vou engrenar com o pessoal aí. Então, isso é mais um encontro de amigos também, né? Possivelmente sim. A turma aqui se diverte e canta bastante. Agora, vou fazer um desafio para vocês. Apesar que isso nem é desafio, né? Isso é, como diz na minha terra, Lagoa da Prata, Iambuna Capanga. Iambuna Capanga. Já ouviu a expressão, né, Serginho? Com certeza. Quer dizer que é fácil, é tranquilo. Mas a gente começou com samba de raiz, veio lá um samba rock, né? Samba rock. Misturado. Agora, tem um sambanejo também? Tem também. Vamos fazer eles, então. Porque a gente voltou do bloco agora mais instrumental, mas no show tem que tocar o que a turma pede, o que a turma gosta de ouvir, né? Exatamente. E como eu disse no início, é a proposta. A gente quer fazer um show para agradar a todo mundo. Uhum. O pessoal contratar, a gente... Ah, nós vamos... Tem uma faixa etária de idade, a gente tem um repertório para ele e também um repertório para a moçada dançar. Não só a moçada, né? Todo mundo que quiser dançar o samba, que o samba é patrimônio nacional e o pessoal... gosta muito, então a gente está com um repertório bem, bem variado nesse sentido aí. Já vamos aproveitar, vamos dar o telefone de contato agora, antes da gente chamar a próxima música, porque depois a gente volta no outro bloco, tem música ainda. Beleza, é 37 99809 0460. 98 09 0460. Então, o telefone está aí na tela para você ligar e levar essa turma toda aqui. E aí tem um porém, as esposas também, né? Vai todo mundo, vai. Senão, qualquer. Senão, não vai ninguém. Não vai ninguém. Senão, não vai ninguém. É mentira, porque hoje está todo mundo prestigiando aqui. Ou vai todo mundo ou não vai, entendeu? Aí, quando não for, vai o Facebook. Né? Vai o Facebook, né? Vai só o tem grupo. Tem que ter a live. O grupo, Taninha. A esposa tá falando lá, não vai não. Vamos ouvir então essa aí, ó. Sambanejo para você que está curtindo o Alterosa Comunidade. Desculpe vir aqui desse jeito. Me perdoe o traje de maluco. Camisa larga e boné pra trás. Vem na hora da novela que a senhora gosta mais. Faz 3 dias que eu não durmo. Sua filha me deixou desse jeito. O que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar um não pra casa. Infelizmente nós temos que fazer um intervalo, mas eu volto já já, sai daí não. Sua filha, vai me desculpando a ousadia, essa menina...